Olá, meu nome é Murilo Fernando e hoje estou apresentando o quinto episódio de O Futuro Alternativo da América do Sul. Mas antes de iniciar, gostaria de dizer que criei um servidor no Discord, onde vocês poderão conversar com outros inscritos e enviar seus países ou fanarts a mim. Espero que gostem. Fui. Com o novo líder da oposição, Juan Guaidó, Maduro terá que enfrentar um país dividido em uma crise. As tropas venezuelanas continuam avançando e atacando a oposição, com o objetivo de exterminá-la e totalmente restabelecer-se. A população sofre com essa guerra civil, eles tentam escapar pela fronteira, indo para países como Brasil, Quilombo e Colômbia. Porém, muitos não têm a sorte e são capturados ou mortos. Com tal situação, a ONU decide enviar suprimentos através do território brasileiro, como fez com o Peru. O governo de Maduro diz que isso é intervenção na política de outros países, declarando tal ação imunda e imoral. Foi feito um acordo entre Venezuela e Cuba, no qual Cuba irá enviar armas e suprimentos básicos à Venezuela de Maduro. Com isso, países como os Estados Unidos, Costa Rica e Colômbia não gostam do acordo entre os países e enviam navios para barrar o transporte cubano, que faz não só apenas a tensão aumentar, como também a rivalidade entre todos os países da América Central. Muitos líderes pronunciam-se diante da situação, dizendo que os Estados Unidos não só está tentando manter a sua influência na América Latina, como também manter seu controle entre todos. Muitos países diminuem seu comércio com o mesmo. As forças militares peruanas, em serviço da Operação Circo Limpo, continuaram os planos. Porém, nas regiões de Coloaque e Muilaque, foram surpreendidos pelas forças armadas da oposição, que graças ao estrategista e general Luiz de Cruz, conseguiram impedir o avanço do exército inimigo. Não só isso, como também conseguiram roubar tanques e veículos blindados, além de avançar até Arequipa e Ubinas. O governo do Peru declara que irá contra-atacar com forças mais poderosas e preparadas para qualquer tipo de terreno. Thank you.
Na Argentina, o presidente abdicou-se do cargo, instalando a democracia no país. Logo após, o Partido Social Liberal, popularmente Libertador, criou um referendo para que se tornasse um novo partido governante e, com 74% de votos a favor, uma nova temporada foi criada e um novo presidente foi colocado. Após meses de conflito, a Argentina teria seu novo presidente. Seu nome é Rápido. Com a migração de partido, o ex-líder do Partido Socialista do Chile, Kuczynski, se integra no Partido Nacional do Chile junto a Pablo, um ex-membro do Partido Socialista. Alguns seguidores e apoiadores de Kuczynski decidiram também apoiar o Partido Nacional, que fez a popularidade do Partido Socialista cair drasticamente. Agora, o Partido Nacional está se preparando e ganhando muito apoio para então vencer as eleições do ano que vem. Como você sabe, fugindo com lama moça, ligou por aquele maldito que me esfaqueou. Com certeza foi o partido PT que me olha esse assassino petista. Após o atentado, Jair Messias teve que ficar acamado no hospital por um mês, mas agora, em alta, permanece em casa, em repouso, mas logo logo voltará a discursar aos poucos. Mais e mais. Sua popularidade vem crescendo. Thank you.